Eu acho que o curso do Rafael Reis ele tem um grande diferencial porque ele é estratégico. Hoje a gente pensa em marketing de conteúdo, tem muita gente fazendo a mesma coisa, tem pouco conteúdo que é realmente autêntico, que tem uma identidade. Então aqui com o Rafael a gente aprendeu hoje não só a parte de criação de conteúdo, mas a parte estratégica. Sabe? Desde você avaliar a sua persona, saber quais são as dores, os pain points que aquela pessoa tem e realmente fazer um conteúdo focado na jornada de compra desse cliente. Então você conseguir se distanciar um pouco e pensar na estratégia e olhar quais são as etapas que aquele cliente se encontra e com base nisso entregar o conteúdo mais assertivo. Então eu acredito que o Rafael tem esse grande diferencial, ele consegue passar isso para as pessoas e eu saio daqui muito feliz e com vários insights aí para aplicar no meu negócio. Um abraço. Olá, eu sou a Simone Barros, sou do Rio de Janeiro e vim aqui em São Paulo assistir o curso do Rafael sobre marketing de conteúdo. É um tema que me interessa muitíssimo, porque eu trabalho com assessoria de imprensa, comunicação e gestão de conteúdo e sei que é um tema fundamental hoje no nosso mercado. Mais do que entender algumas técnicas e absorver um pouco dessa grande experiência do Rafael, acho que a grande importância do curso está em conhecer cases, situações que foram bem sucedidas, mal sucedidas, como a gente deve conduzir um bom planejamento, enfim, para mim está sendo uma experiência muito rica e que eu recomendo para todos vocês. Uma tonelada de conteúdo, minha cabeça assim está borbulhando de informações. Eu ainda vou ter que chegar em casa e dar uma pensada, esmiuçar num papel, tudo isso daí de tanta coisa que ele oferece. Me trouxe ao curso, eu já conhecia já pela internet o Rafael Reis, acompanhava os conteúdos dele. Me identifiquei com o curso, estou aqui fazendo hoje e o que eu posso falar para todo mundo que está me vendo agora é que, cara, antes de fazer um lançamento, se não tiver experiência da forma como eu não tinha, faça o curso, principalmente um curso de conteúdo. Eu tenho certeza que se estivesse fazendo lançamento na próxima semana, seria totalmente diferente. Então agora, para o próximo lançamento, com certeza tudo vai mudar. Obrigado, gente. Eu estou aqui hoje participando do curso de marketing de conteúdo do Rafael Reis. Logo que ele abriu o curso, eu acho que deve ter sido um dos primeiros a me inscrever, que eu queria muito me inscrever no curso dele, para poder aprender um pouco mais sobre metodologia, sobre as formas que hoje estão mais aí avançadas de utilização do conteúdo para captação de lead. E a gente já está aqui chegando perto do final do curso, eu estou bem satisfeito. Aprendi bastante coisa nova e muito sobre a metodologia que ele utiliza. Então, para mim está sendo muito válido, está valendo muito a pena o investimento. Curso excelente. Rafael é um cara que realmente entrega muito conteúdo, um cara transparente, não deixa nenhuma dúvida que não seja respondida, um cara super acessível, recomendo muito se você está interessado em marketing de conteúdo. Rafael, assim, nos meus primeiros estudos, as minhas primeiras pesquisas, assim, já direto foi o cara que já despontou nas pesquisas. E depois, quando eu conheci ele pessoalmente, só pude comprovar aquilo que eu via à distância, né? Lendo a respeito. Então, assim, hoje é um privilégio, um orgulho poder participar do curso do Rafael e poder conhecê-lo pessoalmente mesmo. Então, recomendo fortemente. Se você está pensando em fazer ou não o curso, eu posso te recomendar e, assim, você não vai se arrepender. Bom, eu adorei o curso, ainda não terminamos, mas já superou as minhas expectativas. Eu não conheço muita coisa sobre marketing digital e aqui eu estou aprendendo muito sobre o assunto, quero aplicar realmente na minha empresa e o Rafael já me deu grandes dicas que eu pretendo utilizar a partir de agora. E eu vim conferir aqui o curso do Rafael sobre desenvolvimento de conteúdo. E estou gostando bastante do que eu estou vendo aqui, de técnicas novas, de práticas novas de mercado e coisas que eu ainda assim desconhecia, mesmo estando dentro da academia, porque eu sou uma pessoa bastante acadêmica. E com ele eu vim aqui, estou conferindo coisas que realmente eu desconhecia. Então
É um curso que eu recomendo aí para a galera poder vir conferir. Eu quero recomendar esse curso, que é muito bom, tanto para quem não conhece muito bem sobre marketing digital, como para quem já é da área. Porque, como nós sabemos, não adianta você apenas ter um site ou apenas postar em mídias. O conteúdo é muito importante. Se você não tiver um conteúdo muito bem focado para o seu público-alvo, não adianta você fazer trabalhar apenas com mídia. Você tem que ter um conteúdo muito bom, um conteúdo que vá agregar valor para o seu público-alvo. Então, tem muitos profissionais que só trabalham com as mídias ou só com AdWords, mas se você não tiver conteúdo, você não tem como fazer marketing digital. E eu recomendo plenamente esse curso a todo mundo, que é muito interessante e vale muito a pena. Eu queria comentar que esse tipo de encontro, ele agrega para profissionais que têm experiência, têm conhecimento em marketing, e para quem não tem conhecimento. Ele está trazendo informações específicas, exemplos, então acaba nivelando de fato as pessoas que estão aqui presentes.